dia 15 de outubro, comemoramos o dia deles, os nossos amados professores. Por isso, o Top Facens de hoje traz alguns dos nossos professores preferidos da ficção. Eu sou o JP e esse é o nosso Top Facens. Quem nunca sonhou em estudar na escola da turma de Chaves que atire a primeira pedra? Pra começar essa lista, vamos falar dele, o grande professor Girafales. Mesmo em meio às interrupções contínuas, as observações da Chiquinha e entre as brigas dos alunos, ele continuava lá, firme e forte, dando o seu melhor, incentivando todos os alunos a buscarem o conhecimento. E ainda mandou a clássica frase: enquanto tiverem livros nas mãos, serão pessoas honradas, serão gente de bem. Em outras palavras, serão como eu. Impossível pensar em professores dos sonhos sem lembrar dele, Alvo Dumbledore, o professor e diretor mais amado da franquia Harry Potter. Ele também é provavelmente um dos professores mais sábios da ficção. Afinal, são mais de 100 anos de sabedoria, né? Dumbledore passa anos ensinando para gerações e gerações de alunos muito mais do que a arte da magia. Ele os ensina a enfrentarem seus medos, a buscarem a luz, a serem bondosos e, claro, a importância do amor. E falando de Harry Potter, não podemos deixar de citar ela, a Minerva McGonagall. Mais que uma professora de transfiguração e uma das diretoras de Hogwarts, ela também é uma das bruxas mais poderosas do mundo. À primeira vista, pode até parecer muito rígida, séria e até mesmo fria. Mas ao longo da história, sua sabedoria e seu senso de justiça vão ganhando destaque e se tornam essenciais na trama. Grande professora McGonagall. Agora vamos falar de um dos personagens mais marcantes do universo mutante, tanto nos quadrinhos, no cinema e nos desenhos. Ele é o responsável por comandar uma escola para jovens com habilidades extraordinárias. Já sabem quem é? É ele mesmo, o professor Xavier, da série X-Men. Além de ajudar os jovens a controlarem seus poderes, ele ainda aconselha bastante e traz um ensinamento essencial para a vida: que as diferenças nos tornam especiais e que todos devem ser respeitados. Agora vamos falar de um verdadeiro mestre, o Sr. Miyagi, da franquia Karate Kid. Tudo se inicia quando ele defende o jovem Daniel LaRusso de um bando de valentões. A partir disso, ele começa a treinar o rapaz na arte do Karatê. A didática do mestre fugia completamente das expectativas do Daniel-san. E mesmo assim, o resultado não poderia ser melhor. Foram inúmeros ensinamentos que tanto Daniel quanto nós, os telespectadores, levamos pro resto da vida. Não pular etapas no aprendizado, ter equilíbrio, perdoar, ter princípios, buscar inteligência, saber perder e, claro, bota a casaca, tira a casaca, bota a casaca, tira a casaca. Ah, gostou. A próxima talvez você não conheça, mas se esse for o caso, já fica aqui a dica. Vale muito a pena conhecer. Já imaginou uma professora que te ensina como se livrar de uma acusação de assassinato? Calma, tá, não precisa chamar a polícia, tá? É que essa é uma das lições que Annalise Keating passa a seus alunos na série How to Get Away with Murder. A professora de Direito Penal é muito admirada e respeitada pelos estudantes e seus colegas. E não é à toa, ela é extremamente inteligente e ensina muitas outras lições importantes também. Como ser objetivo, pensar antes de agir, não ceder à pressão e, por último, mas não menos importante, todo mundo pode errar. E aí, qual desses é o seu professor dos sonhos? Faltou algum professor nessa lista? Se faltou, conta pra gente aí no campo de comentários. E é lógico, se você gostou, já deixa seu like legal, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações pra você não perder nada. Tenho certeza que você vai gostar até do próximo e por aí vai. Te vejo
no próximo vídeo aqui.